pessoal, tudo bem? Meu nome é Helena Belim e hoje estou com a participação especial da minha prima Madu! Oi! E com a minha amiga Alice! Oi! E no vídeo de hoje nós vamos fazer um acampamento e inclusive acho que vai ter fogueira. Então já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa as notificações. Vamos lá, meninas? Bora lá? Oi pessoal, tudo bem? Estou aqui no canal da Helena! Eu também! E eu também! Bom, galera, agora nós vamos mostrar as nossas cabanas pra vocês! Começando pela minha. Ela tem uma almofada ali dentro, tem a minha mochila, que é um H, e tem algumas coisas aqui que eu vou dividir com todo o pessoal. E essa é a minha cabana. Elas são bem simples porque a gente só vai brincar e se divertir. Agora a Alice vai mostrar a dela. Ó, ela tá aqui, minha cabana. Ó, ela tem esse enfeite aqui no topo, ó. Aqui dentro, o iPad, uma almofada, esse copo de água aqui também, né? E só isso. Oi, gente, então aqui é a minha cabana e tem uma almofada. Então é isso. Como a Madu adora amarelo, ela caprichou bastante. Ficou muito top, Madu. E essa cabana, gente, bem relaxada, é dos meninos que saíram correndo e a Elsa ocupou o lugar. Agora é a cabana da Elsa. Né, Elsa? Tá gostoso aí, Elsa? E agora, pessoal, nós vamos mostrar pra vocês a parte mais legal do acampamento, que nós vamos acender daqui a pouco. A fogueira! Tcharam! Feita com gravetos velhos pelos nossos pais, né, Madu? Ali de uma árvore. De uma árvore, sim. Foi muito fácil de quebrar. É, porque eles estão podres. E daqui a pouco a gente vai acender e eu acho que a gente vai fazer linguiça aqui. Eu não sei, mas alguma coisa a gente vai fazer. Então, assista até o final do vídeo. Bom, galera, agora eu vou mostrar os lobos do acampamento pra vocês. A minha primeira loba é essa daqui e o nome dela é Agnes. A minha segunda loba é a Caramela. A minha terceira loba peluda é a Elsa, a mais gorda e a mais brava. Essa é a minha loba branca que chama Lee, que ela é uma menininha. Gente, essa é minha lobinha Meg. E também tenho a lobinha pretinha Mzinha. Isso. E por último, uma que vocês já conhecem, a minha lobinha... Não, lobinha não, gente, ela parece uma raposa, né? A minha raposinha Dominique. Ah, princesa. Bom, gente, a gente acabou de acender a fogueira. Quer dizer, a gente não, nossos pais, né? E daqui a pouco ela vai começar a pegar em mais madeira e vai ficar muito legal. E eu tô com muito frio. É, tá muito frio, gente, mas acho que a fogueira vai esquentar, né, Não meninas? sei pra que a gente não veio com casaco, É né? verdade, acho que a gente vai pegar um casaco porque tá frio. E vamos ficar na nossa barraca. Era uma vez Ainda bem que você conhece. 4 meninas. A Ana, a Maria, E a Joaquina. só que tinha mais uma, eram 4. E a Bia. E a Bia. A Ana, a Maria, a Joaquina e a Bia. Essas 4 meninas não se desgrudavam, elas faziam tudo juntas. Um dia resolveram acampar e montar barracas e fogueira. Daí tinha a Bia, que tinha medo de fogo. E ela dizia assim: não, para, tá muito alto. E daí ela resolveu apagar o fogo. Virgínia! Quando ela apagou o fogo, apareceu uma bruxa que fazia assim. Aqui a bruxa. E a bruxa colocou fogo de novo. Isso que eu ia dizer. Aí a bruxa colocou fogo de novo. E ela saiu voando. No céu. No avião? Na vassoura. Nossa, mãe. É óbvio que é na vassoura. E a vassoura dela, ela caiu junto com a vassoura no chão. Mas já, coitada. Depois que a bruxa caiu no chão,
ela achou um monte de pedaço de madeira em volta e decidiu usar o feitiço dela pra consertar a vassoura. Você, tia! E aí ela falou assim. Caramelo! Sabe como que a bruxa falou, Fran? Ela falou assim, calabrum! Calabrum. Calabrum! Renata, não deu certo. E aí a bruxa fez assim. Calabrum! Não é com você não, Francisco. Francisco tá contando a história do seu É pai. a história da bruxa. E aí a bruxa fez calabrum! E aí a bruxa chegou com seu feitiço e falou: Shazam! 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 E a vassoura se fez toda de ouro. E ela falou assim: agora eu vou lá perturbar aquelas 4 meninas de novo. E a Bia, então, como ela tinha Só tem a Bia na história! Só tem a Bia na história! Você não falou da Maria nem da consegui lembrar do nome da Eu tô falando da Bia! Esqueceu que existe a Joaquina, a Maria e a Ana! Então tinha a Bia, e daí ela olhou assim, olhou pra Joaquina, pra Maria e pra Ana e quis fazer que nem a bruxa. Catapum! Não era Catabum! Como é que era? É Catibum! É, calabum. Calabum! Daí Calabum. a vassourinha das bruxinhas, elas também eram bruxinhas. Ah, elas eram? Elas eram Só bruxas que aquela também. bruxa lá era do mal e elas eram do bem. Elas eram aprendizes do de bruxa. bem. Isso, elas eram do bem. Tia Camila. Tenta alguma coisa aí, Daí por elas favor. entraram numa nuvem muito escura e começou uma tempestade muito forte. Quando de repente fez Cabrum! E saiu um dragão! Daí as bruxinhas caíram no fogo e se queimaram. Ai, que Tadinhas. Nossa, que né? trágico! Mas como elas eram bruxinhas, vai. Mas como elas eram bruxinhas do bem, elas criaram força de dentro do fogo e viraram 4 meninas lindas e cheias de poderes para enfeitiçar para o bem toda a humanidade. A bruxa má, ela caiu no fogo. E ela se tornou uma bruxa do bem e todos foram felizes para sempre. Bom, pessoal, esse foi o vídeo do nosso acampamento. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Lembrando que a gente tá fazendo fogueira, mas a gente tem um monte de adulto aqui por perto, tá bom? Um grande beijo e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau. Dá tchau, menina! Tchau!